Na Boca do Povo. Inscreva-se e ative suas notificações. É o seguinte, a atriz famosa que anunciou gravidez. O pessoal já cantou a bola ali, quem é antenado sabe. Ai, vai ficar lindo. Que eu achei tão legal, não conheço, a gente teve a oportunidade de morar no mesmo prédio que ela lá no Rio, quando a gente morou, eu, Dudu, Cadu, Frisório, os nossos amigos. A gente morou no mesmo prédio que ela, uma menina linda, que parecia ser muito simpática, sempre tratava os vizinhos muito bem na área. Isis Valverde está grávida de 3 meses do modelo André Valverde. Valverde? Não, anotei errado. Não é o mesmo sobrenome, não, né? Não. Do modelo André, enfim, esqueci o sobrenome dele. Lembrando que ela e ele se separaram em dezembro, voltaram, se dizem muito apaixonados e muito legal, né, Nara? Muito legal. Vai ser uma grávida linda, né? Porque ela é muito bonita. A gente teve o prazer de encontrar com ela, de ver a Isis aqui num bar aqui em Búzios. Muito, é verdade. Muito bonita, gente, muito bonita. E vai ficar uma grávida, aquela coisa, sabe, fofinha, sabe? Que ela é magrinha assim, vai ficar só com a bolinha aqui na frente, na barriguinha. Acho que vai ficar muito bonita. Parabéns, Isis. Parabéns, Isis. É o casal. É o casal. Ela que é do interior, sul de Minas. Andrelândia, Airooca. De Airooca, que aliás, quem não conhece o de Minas, é um lugar que a gente super recomenda. Bom Jardim, Santa Rita de Jacutinga, Airooca, Lima Duarte, Lima Duarte e outras cidades do sul de Minas que são maravilhosas, e Mitipoca, que tem muita cachoeira, muita natureza, é de lá. Gostoso, gente. Quem não conhece, por favor. Conheça, porque...